Ah, e o Ctrl agacha. Tá, Vinícius, vamos fazer progresso. Tá, calma, isso aqui. Ai, caramba! Que é isso, maluco? Que foi isso? Que foi isso? Ele correu atrás de você. E morreu. Nossa, ele te matou! Ai, caramba, que é isso, maluco? Ah, tropecei, acordei no sino. Ih, é backrooms, mano. Estou lascado. There is more. Isso. Se você clicar, a gente tem que achar uma escada pra uma tubulação, aparentemente. Tá bom. F é lanterna, o Z é câmera de vídeo, não sei pra quê, ou câmera de foto. O Q e o E você inclina pra um lado e pro outro. Que inclina. Ai, caçamba, que é isso? Ai, que susto. Oxi. O que, caçamba? O quê? Você não viu isso? Ouviu o quê? Eu tô ouvindo alguma coisa aqui do lado. Que foi isso, cara? Eu tava de boa aqui, mano. Eu tomei um jumpscare no lazarento do nada. Jumpscare de quê? Boa pergunta. Ah, o shift core. Boa pergunta, cara. Tomou. Que foi? Ai! Tomou? Nossa! Tomou, né? Que foi? Ah, e o control agacha. Tá, Vinícius, vamos fazer progresso. Tá, calma, isso aqui. Ai, caramba! Que é isso, maluco? Que foi isso? Que foi isso? Ele correu atrás de você. E morreu. Nossa, ele te matou! Ai, caramba, que é isso, maluco? Ai, a sensibilidade tá muito alta, cara. Ai, ele tá aqui! Ai, Jesus amado, corre! Duas vidas já distantes. Eu vou morrer, vida, eu vou mano. Morrer. Eu vou morrer muito, eu vou morrer muito. Ai, eu morri. Ai! Ah, mano... Que diabo é isso? Não sei de nada. Que isso, cara? Eu morri também, velho, pro bicho de cabo, mano. Ele me pergunte onde que ele tá, pô. É, lógico que eu quero respawnar. Oxi, Breno, nada. Breno, é mais de um, tá? Não é um só, não. São vários. Não, você tá tirando. Você tá falando sério? Vinícius, cadê você? Ah, tá aqui. Eu tô vivo. Eu tô morto. O quê? Uma seta. Tá. O coração tá batendo. Vamos. Ele tá aqui. Ele tá abaixa, aqui, abaixa, tá abaixa. Aqui, desliga a lanterna. Acho que tá por aqui. Caramba, velho. Eu não vejo ele. Pô, isso aqui tá mais agitado que Inside the Backrooms. É verdade. Era pra cá ou pra lá? Acho que é pra cá, Vinícius. Não. Putz, grila! Putz, grila! Corre pra caralho. Ele tá me passando, morri. Ai, ele tá aqui, maluco! Sai daqui, bicho, caralho! Corre! Tô indo muito de base. Não, agora eu vou ter que te pegar. Achei uma flashlight. Ah, me pegou. Parabéns! Tá, onde você tá? Eu tô expectando você. Ah, você foi de base definitiva. Meu Deus do céu, cara! Me ajuda! Não, não tem não, a câmera. Ele tá atrás de você. Ah, eu vou morrer. O bicho corre que nem o Sonic. Ixi. Ai, ele travou! Calma, ele não tá te vendo mais não. Ainda bem. Que isso, cara? Ele. Ai! Ah, sai fora, morri. Vou tirar uma foto dele. A gente precisa agir rápido pra tentar recuperar essa audição. Ah, velho, eu morri muito. Minha visão tá turva. Ai! É o Siren Head, Vinícius. Agora todas as peças se encaixaram. Calma, vai reto. Ai, essas luzes não é boa coisa. Essas luzes não. Tem uma outra seta ali, Vinícius. Onde? Que eu não vi. Ah, não é seta. É um corrimão. Volta lá, corrimão. Volta lá então. Calma. Seta. Boa. Ué, mas tem uma aqui e uma ali, velho. Ei, a saída ali. Aqui. Entra. Oxi, o cavalo travou. Ah, não, meu cavalo travou? Ai, o cavalo travou na tela. Será, meu? Será? Calma, ele foi direto, não vem pra cá não. Ele tá aqui, olha o bracinho dele passando. Vai. Vamos tentar sair, se ele resolver entrar. Não, ele me deixou tonto. Sai, fiquei. Morri também. Nossa, morri de surdez, cara. É claro. Ali, achei. Você achou a seta, mas... Uma seta, tá, mas tá, final. Calma, guarda o sprint. Os bichos devem estar lá pra trás. Aqui eu acho que não deve ter nada, eu espero. Aqui, seta aqui. Seta. Outra. Achou. Mas aí, bora. Vai, passa você primeiro. Breno! O quê? Olha pro lado.
A câmera? Você não tá... Eu não tô vendo você nada. Você não tá vendo esse braço aqui, não? Não. Tem nada, doido. Não tem nada aqui. Eu vi o braço dele. Eu achei que tivesse visto. Tá bom. Vinícius, tem um bicho vindo. Caramba! Caramba! Ah, Vinícius, vamos trocar de personagem, cara. Não adianta a gente tentar com isso aqui. Terceira tentativa. Vinícius é um carequinha, parece um boneco de Lego. Eu tô com meu cabelinho bonito. Não, Breno, olha aqui, gente, é burrão, mano. Qual foi? There's more, deve ter mais de uma. Só uma deve ser a certa, mano. Tu vai. A gente é muito burro. É verdade. Ai, Vinícius, olha isso aqui. Ih, uma bola de futebol, mano. Não, é de clube de dança. Que é isso? Ganhei um... Ai, caramba! Que foi? Cagão. Que eu peguei? Eu peguei um núcleo. Um de sete, Vinícius. Eu peguei Vinícius. Também. Um de sete. Cara, será que a gente tem que coletar isso antes de ir embora? Não sei. Mano, a gente não pode morrer pra esses bichos do early game. Ai, que foi? Você não tá vendo? Ah, tá. Não, agora eu já me habituei. Mano, eu queria... Eu acabei de lembrar, você falou, ai, aí, eu acabei de lembrar que eu tomei um jumpscare de um bicho roxo no começo do jogo. É esse bicho que apareceu todas as vezes pra mim aqui. Ah, calma. Então tá bom. Acho que eu vi o bichão preto, hein. Tá. Ai, caramba, ele aqui de novo, meu Deus do céu, velho. Chega! Será que tem Para. Algum... Tem algum... Se abaixa, ele tá ali. Volta. Ele tá vindo por onde? Tá vindo à direita. A direita? Garganta tá seca, né? Ai! Corre! Corre, negada! Ai, eu tenho outro! Tem mais um aqui! Que isso, velho? Tem bicho pra caramba aqui, mano! Ah, eu vou morrer, Vinícius! Me ajuda, pelo amor de Deus! Eu tô escondido! Ai, ele não para de andar! Ele não para de me seguir, velho! Breno, não vem pra cá! Não, me ajuda, cara! Eu acho que ele parou. Agora eu estou aliviado. Deus do céu, velho. Eu tenho o Siren Head e tenho o bicho de cabo. Ai, caramba, velho. Meu Deus, você tá louco? Eu não estou suportando mais. O bicho roxo de novo, mano. Isso aí, ele tá ali de novo. Cadê você? Boa pergunta. Eu não sei onde eu tô. Vou subir. Não. Você tá ali. Ai, eu vi. Me escondi. Tô correndo. Vinícius, a gente se perdeu muito, cara. Eu acho que ele te viu. É, né? Não ri. Meu Deus. Ai! Me viu? Caramba, o Siren Head é o Sonic, velho! Ai! Ué? Ai! Não, eu morri também! Faleceu. Tá pra seta? Vamos, tem que ir procurar. É onde? Putz. Ah, ele tá vindo atrás de mim. Ele tá aí. Amor. Foi atrás de você. Ele tá vindo atrás de mim, velho. Por que eu fui? Ah, o bicho tá muito rápido. Jesus amado. Ai, cara, a gente tá com 15 bons, cara. Eu vou morri. Ai, velho, caramba, cara. O bicho tá mais rápido que no normal, cara. Se foda. Não. Vem, Vinícius, vem. O bicho tá vindo. O bicho de cabo é o Siren Head. Ai, o bicho de cabo daqui. Corre, volta. Ai! Eu estou no limite, velho. Ai, não. Meu... Eu morri. Cara, por favor. Você morreu? Morreu, né? Ué, claro que eu morri. Eu tá, tô no início aqui. Cadê você? Não, Siren... Ah, não, velho. O Siren Head tá aqui, velho. Tá beitando a gente. Ai! Mano, a gente tem que separar, Vinícius. Não tem o que fazer, cara. Não, o bicho do cabo já tá aqui, já, Breno. Eu vou seguir a seta, cara. Eu vou tentar progredir. Não tem o que fazer. Poxa, cara. Ah, e aí eu vou de base. Aí eu tô indo de base, mano. Não. Pera. Os bichos me cercaram, Breno. É, eles estão aí beitando no começo. This way. Achei um texto. This way. Ó, até agora a gente não achou um bagulho, velho. Nenhuma falsa, nem nada. Nem nada. Eu vou retão aqui, ó. Mas eu tô indo, tô correndo aqui, cara. 3 hours later. Tinha uma seta. Tentando seguir a seta aqui, mas pô, não tem nada. Achei um lugar. Achei o lugar certo, Vinícius!
Achou? Achei, velho. E agora pra eu te achar? Bacana, bacana demais agora, hein? Eu vou ficar assoviando aqui, ó. Calma, faz de novo. Ouviu? Eu tô ouvindo, mas não tô identificando aonde. Isso aqui. Achei. É pra direita. Ué. Vai ouvindo, vai ouvindo. Tá ficando alto, mano. Aqui? Achei você. Ai, boa, boa, boa. Bora, finalmente, cara. Ah!